desmaiados! Como é que vocês estão? Eu, a Patrícia. A conduzir um carro ao homem. Aqueles carros que se faziam antigamente, que eram aqueles carros que fecham um bocadito, com os vidros, que é para o som ficar ainda mais à patrão. Pá, não há. É um carro. É naquela época que se fazia carros e ponto final. Vocês querem melhor com Sierra? Cosworth? Meus filhos, isto é. Pá. É top. Top, top, top. Não daqui aos papéis com a caixa, que a caixa é dura, dura, mas um gajo entende-se já. A direção também dura. É assistida a braços. Opa, é um carro feito para durar 300 mil anos. Opa, eu estou a falar assim porque eu gosto muito deste carro. Apesar de ser um 4 portas, para mim é um carro espetacular. E como vos disse, isto é carro que se fazia antigamente, mas carro a sério. Como vocês puderam ver, isto é um verdadeiro motor 2000 turbo. Ele está original? Sim. Está, deixa-me apresentar aqui o dono do carro, que é o Diogo Azevedo, que é proprietário aqui deste maquinão. Diogo, isto está original, tens umas coisitas só básicas, não é? Sim, sim. Mas a essência é original. É, exatamente. Tem tudo, só uns cabos de belas e pouca coisa a mais. Umas afinações caseiras. Sim, sim, sim. Isto de que ano é o 7, recorda? É de 88. Só tração traseira, que normalmente muitos, os mais modernos são de 4x4. E este é só tração traseira. E ele, como eu vos estava a dizer, moços, até caiu a câmara atrás. Como eu vos estava a dizer, isto é um 2000, 16 bábulas. Sim. E ele de origem traz quantos? 200 cavalitos? 200. Só que sou um daqueles 200 cavalos a sérios. Exato. Isto, opa. 200 cavalos antigos. Este cheiro a gasolina, meu, vocês não têm ideia do prazer que isto dá. Tens este carro há muito tempo, isto foi negócio, o que é que te deu na mona de comprares isto? Como é que, conta aí, o que é que podes contar? É assim, este carro era de um primo meu. Ele comprou a quase novo em França, trouxe e matriculou em 97 e manteve-o até há coisa de 2-3 anos no máximo, que ele foi outra vez para a França e decidiu largar o carro. Como sabia que eu gostava muito do carro, pôs uma proposta e eu agarrei-me logo. Sem poder perder, porque não há muitas. Gostava de ter um carro de topo com alguma história e foi a oportunidade. Então, a nível da suspensão, ele está original, não está por não, que ele está durinho, está porreiro. Tem Conisport, linha amarela, regulável em dureza. Mas não. Linha de escape, que eu sei que já ouvi, quando chegaste mandaste logo ali dois tiros. Tem uma panela. Tem, não está em inox, a panela é inox, mas a linha não é inox. A linha não é inox, ainda é um bocado caseiro. Foste do Fugita? Não, foi a malta amiga. Sim, exatamente. Okay. Curtir aqueles sábados de tarde e para. Agora o que é que vamos inventar? Vamos fazer uma linha de escape aqui para o carro. É uma próxima intervenção. Olha, fazer uma linha de escape a sério. Sim. Vocês, malta, como vocês sabem, estes motores, foda-se. Olha, caga na puta da câmara. Eu seguro. Como vocês sabem, estes motores dá para extrair muita cabalagem. Muita cabalagem. Tens ideia de fazer alguma coisa no motor? Não, para já penso que seja para manter assim, para ter alguma durabilidade. E também porque existem outros projetos exato, isto leva muitas coroas para chegar a muitos cavalos. Mas eu sei que tu,
curto-se para caranças com este carro, porque tem, pelo menos tem ali um número quase apagado, mas ainda se vê alguma coisa. Tu fazes muito track days? Muito track days. A maior parte do tempo é feito de track days. Os quilómetros é track days. Nem usas muito para a estrada? Talvez não, um passeio ou outro, mas... Mas o resto é cascalho em pista? É, track days, em pista. Sempre. Até quase que não tem pneu. O Diogo fez-me aqui o convite de poder experimentar este carro, porque isto na época que ele saiu, e ainda hoje, para mim é um carro de topo, com umas performances espetaculares. Caixa de 5, como eu gostava de dizer, dura para caraças, mas é uma questão da gente se habituar à caixa e o carro depois torna-se muito bom de conduzir. Tens ideia de pressão é que andas a fazer no turbo? Está original a nível disso? Está, não chega a um bar. É um bar e um no máximo. Só foi trocada a válvula porque estava a fazer pouca pressão. A outra já estava a dar passagem? Já estava a dar passagem, então meteu-se uma válvula para ficar uma pressão estável e deve chegar no máximo a um bar. Stock. Basicamente é isto, malta. É assim uma apresentação breve, rápida, e agora vamos dar um lume na Boa Vista. Certo? Bora lá! Já tem uma travagem zica. Doriz. Hoje é que viemos fazer a rampa da bainha. Se quiseres ligar a ventoinha, tem aqui em baixo. A refesta é melhor, a partir daqui é não. Está a curtir. Foda-se, meu. Falar para quê? Isto não. Falar com esta espirra e ela sair de traseira. Não, aqui é um bocado perigoso. Aí com 4. E com 4, imagina só. Uma cascadeira. Existe. Nunca conduzi um
qualquer gama Cosworth que nunca tinha conduzido. Opa, e fiquei apaixonado. Realmente, aquilo que a gente ouve e dizem é verdade. Isto, pá, vocês tinham que experimentar. Quem puder experimentar estes carros destas épocas, vocês vão ficar deliciados. Os carros novos, muito bem, pá, têm muitas ajudas, essas coisas todas. Só que acho que acaba por ter ajudas demais. E a gente, eu pelo menos penso assim, vamos por não senti tanto o carro. Pá, isto é mesmo top. Isto é top, top, top. E depois as curvas é que é fixe. Malta, espero que tenham curtido. Isto foi pá, uma pequena surpresa que aqui o homem que vai aqui atrás me fez. Disse: ó Milton, anda cá que vais ter uma surpresa. Aqui o nosso amigo Diogo ainda me fez mais surpresas, porque o homem ainda tem mais uns carritos porreiros. Se tudo correu bem, ainda voltámos a filmar as máquinas, que ele tem umas máquinas jeitosas. Malta, espero que tenham curtido, um abraço, fiquem bem e o que é que acharam aqui da máquina, certo? Fiquem bem, malta.